Ora boas pessoal, daqui é o Lopes e estamos aqui para gravar mais um episódio aqui de Euro Truck Simulator 2 1.35 aqui no mapa normal, mapa oficial do jogo. E vamos ver aqui uma coisa. Ei, não vai dar? Como assim? Quantos quilómetros é que é isto? 310. Quarta-feira, quarta, quarta, quarta. Às 23h11. Estranho. O gajo já está a pedir é para dormir. Mas pronto, vamos tentar dormir. Já sei que vou chegar atrasado, mas pronto. Vamos passar ali. Vão deixando o vosso like para começarem o vídeo. Subscrevam-se no canal quem ainda não subscreveu. E partilhem nas vossas redes sociais, está bem, pessoal? Vire à esquerda. Continuamos aqui no Reino Unido. Mantenha-se à esquerda. Manchester. Na rotatória, pegue a primeira saída. Ok, temos ali uma cama, podemos ir ali Saia. à oficina. Ok. Vou deixando logo o vosso likezão, pessoal. Olha lá, vou ter que virar aqui à direita. Recalculando. Recalculando. Cama é aqui deste lado, se eu não me engano. Se eu não me engano, a cama é aqui deste lado. Será que o scanner passa bem aqui? Vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Está muito bacana. Olha só o gráficozinho. Como é que ele está? Mantenha-se à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Uma coisa, pessoal, fazer aqui uma coisa, vamos configurar aqui cena do volante, a cena das mudanças para H-Shifter e vamos meter aqui caixa automática drive.
Marcha atrás, ok. Mudar. Alternar mudança 1. Alternar mudança 2. O que é que a gente tem para apitar isso? Ok, então vai ficar aqui. E vai ficar aqui. Ok. Agora vou ter que vir aqui. Vamos tirar aqui duas teclas, não é? Que é do estacionamento. Travão de reboque. Travão. Travão de estacionamento. Aqui está. Que é esta. E é da buzina, se não me engano. Que é esta aqui. Não atribuir. Buzina a ar. Pronto. Já tem outro barulho. Vamos lá ver aqui, peraí. Para lá aqui. Vamos ver como é que corre. Espera aí, daqui passa. É quê? Passa por aqui. Também podia meter em sequencial, não é? Assim a H-Shifter é mais bacana. Mantenha-se à esquerda e depois siga em frente. Siga em frente. O som sobe mais, ok? Mantenha-se à direita. E depois siga em frente. Siga em frente. Estava para a gente puxá-la para trás, não. Mantenha-se à esquerda. Era uma e depois mala. siga em frente. Tem que sair aqui à esquerda. Siga em frente. Ah, vejam bem, assim como nós é muito mais rápido. Só que esta caixa é um bocadinho para o estranho. Esta caixa é um bocadinho pouco estranha. Bora lá. Vou manter aqui na do meio. Então, já não perto. Okay. Mantenha-se à direita e depois siga em frente. Siga em frente. Dá para aumentar depois para... Não.
décima. É uma baralhação de caixas. Agora vai. Tem que ver bem isso. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. É que está repartidor, exatamente. Alcance. Olha aí. 3, 4, 5, sexta, calma, pera, sétima, ok. Olha lá. Tenho que me habituar bem a esta caixa. O que dá mais, é mais fixe jogar assim com o H-Shifter. Eu é que ainda não tinha experimentado. 9. Olha a caixa, olha a caixa. E 8 km. Mantenha-se à esquerda. Deixa ele ir agora assim. Tenho mais esquerda. Vamos sair aqui, não é? Saia à esquerda. Bater lá atrás. Espera aí. Calma. Será que ele tem força para subir aqui? Tá. Então tem que ter, olha só. Olha ali. Está a bater ali no guarda-rei. Vire à direita. Quarto. São boas esticadas. Não é esticadas, são boas curtas. Acá está. Sexta. Eita! Não. Não é esta. É esta. É a primeira. Deixa eu mandar uma abaixo. Estou trabalhando. Estou bodega. Bora. Vai lançar, vai lançar. Só não queria bater ali no coisa, né? Basicamente
só estou a trabalhar com o primeiro botão. Como está a 90, não compensa ir buscar o outro. Só estou a trabalhar com a primeira caixa. Cima abaixo. Agora, na velocidade, Lopes. As subidas mandar sempre com abaixo. É bacana. Aqui também não tem radar, é tranquilo. Posso acelerar à vontade. Já vinha outro parce. Qual é que é as primeiras cenas? Ah, dá para entregar as 23, ok. Estamos atrasados aqui. A pena é que aqui tipo a velocidade é só 80. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
fica. Agora de 2 km, pessoal, ao destino. Eu não tenho que estar a dizer nada porque, pessoal, deitado aqui a tentar habituar-me à caixa, mas acho que já me estou a habituar a ter uma abaixo. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Não, ali, eu vou diminuir e caralho da polícia aparecer. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Girar à esquerda, um motozinho então. Pronto. É, pá, esses gajos não andam, cara. Esses gajos não andam. Vou ter que ir. Olha lá, não me deu multa. Mantenha-se à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Então, meu. Você chegou ao seu destino. Ok, vamos lá estacionar isto. Pronto. Ok, pessoal. Continuamos aqui no nível 4. Já não falta muito para a gente passar para o nível 5. Mais uma carga, a gente já passa. Ok. Vamos ver o que é que temos a seguir. Ah, pois é. Antes de escolhermos a nossa carga, a gente pode escolhê-la já. Deixa-me ver aqui. Cardiff. Temos para Londres. Londres. 315 km. E Sheffield. Sheffield fica para cima. Vamos para Londres. Farinha. Vamos com este, com este. Pegar este aqui. Tudo conferido, tudo certinho. Entrega realizada. Podemos começar. Boa viagem. Espera aí só um bocadinho, filha. Vou marcar aqui a oficina para tu me guiares até lá. É Vamos porque lá, preciso dirija com atenção. eu vou meter uma caixa mais baixa.
Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia. É aqui? Não, não é aqui. Peraí. Poxa, não é aqui ainda. É nesta. Você vem enganar, pá. Eita, mandei uma baixa. Mantenha-se à esquerda. E depois vire à esquerda. Era onde? Ah, é do vire outro lado, à okay. esquerda. Ok, ok. É do outro lado. Tá cheio demais. Recalculando. Ok. Deixa-me só tirar aqui. Mudança. Vir aqui. Caixas. Vou ter uma caixa mais pequena. Que isto. 9 velocidades. 10 velocidades. 12, 16. E a caralho, 16. Vou meter de novo. Recalculando a rota. De novo, melhor. Espera aí, deixa-me só aqui ver uma coisa. Aproveita e vou já dormir. Evitar já dormir para gente e agora chegamos lá, pegamos já a carga. Vire à direita. Vire à direita. Peraí que não é aqui nesta, é nesta. Direita. Ligando-me sempre. A gente chega o mais rápido possível. Na rotatória, pegue a segunda saída. Segunda saída. Aqui. Saia. Mantenha-se à esquerda. E depois vire à esquerda. Chegamos ao seu destino. Vire à esquerda. Ok. Plywood é cá para baixo. Roscoff para cá. A gente podia passar por Roscoff. Não me importo. Então pronto, a próxima carga vai ser até Roscoff. Pronto. Vamos pegar aqui a nossa carga. Esta passagem de tudo pronto, vamos. Para lá
aqui desse lado. Ok, temos aqui o nosso caminhão, já está preparado para a próxima viagem. Vamos tirar aqui só o print para depois o vídeo. Exatamente. Pronto, print tirada. É isso, pessoal, vamos ficar por aqui. Não se esqueçam, deixem o vosso like, compartilhem nas vossas redes sociais e subscrevam-se no canal, quem ainda não subscreveu. Daqui fala Lopes e fui. Tchau!